E aí galera, beleza? Adilson Miniaturas. Então gente, vim fazer esse vídeo aqui rapidinho para mostrar para vocês como está ficando o ômega. Bom, eu mal estou tendo tempo para mexer aqui nele, então às vezes só nos finais de semana. Hoje eu tive um bocado de trabalho para colocar as portas, então vou mostrar para vocês aqui como é que está ficando, beleza? Então tá aqui galera, ainda não está pronto. Tá praticamente quase pronto, então faltam algumas coisinhas aqui para me terminar. O capô também ainda não colei ele, porque ainda falta eu fazer algumas ligações aqui, mas isso aqui é o de menos. Vou fazer isso aqui rapidinho. O interior do carro, vou mostrar aqui. Essas dobradiças que eu coloquei aqui, ficou ótima. Aqui não abre mais, ó, porque esse tipo de dobradiça aqui, ó, vou mostrar aqui, ó, elas tipo tem um limite aqui, então ficou perfeito, a porta não vai ficar tão aberta assim. Então aqui o interior do carro. Vou ter aqui o cinto de segurança vermelho. As portas tudinho estão abrindo também. Essa aqui também só não vai abrir muito porque por causa dessa barra aqui, entendeu? Só que os outros carros que eu vou fazer vai ser um pouco diferente. Então calculei um pouco errado, mas esse tanto aqui tá bom. A outra tá abrindo um pouco mais. Vou mostrar aqui o som. Já mostrei no outro vídeo aí passado. Vou testar ele agora para vocês verem também. Então o ômega já está quase pronto. Em relação aqui ao o tanque de gasolina, vai ser onde vou carregar o carro. Então aqui eu abro aqui, ó, dessa forma aqui, e coloco o carregador. Aí é só fechar, que ela encaixa aqui. As portas estão abrindo perfeitamente. Ainda falta, vou fazer uns adesivos, vou colocar aqui no vidro. Falta os frisos laterais, adesivo nos vidros traseiros. Fixar o capô. Então, gente, que nem vocês estão vendo aqui, eu coloquei ele aqui para vocês verem um pouco melhor. Aqui nessa plataforma giratória. Estou quase terminando ele. Mal estou tendo tempo para poder mexer nesse carro, mas o tempo que eu estou tendo para mexer nele, eu estou fazendo alguma coisa. Em breve vou estar fazendo o tutorial dele aí, para vocês aprenderem também. Vejo que a galera aí, muitos aí manjam muito de miniaturas, e consegue fazer. Então, que nem eu vejo muita gente aí postando vídeo aí, mandando foto para mim das suas miniaturas, mesmo que não esteja bem, mas é assim que começa. As minhas também davam tristeza no início. Então, gente, vou ligar aqui o som, vou testar aqui no celular aqui. Já coloquei aqui uma música aqui qualquer. Vou ligar aqui o sistema do Bluetooth dele. Deixa eu ver esse aqui. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device aqui é para me aumentar o volume. Então, ó.
Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Vocês viram aqui como é que tá ficando o ômega. Não vejo a hora de terminar ele logo, porque para mim começar a dar início ao outro. Então, ó, esse carro aqui, o que me deu mais trabalho aqui foi as portas. Geralmente, principalmente as portas de trás. Gente, olha o tanto de porta aqui que eu fiz aqui e não deu certo. Isso aqui é a porta traseira, né? Vocês estão vendo aqui que são as 3. Então, deu errado assim, porque na hora de cortar, eu cortei praticamente 1 milímetro a menos. Então, qualquer milímetro aqui, 1 milímetro a mais, 1 milímetro a menos, já não vai encaixar perfeitamente aqui. Então, as coisas que eu faço aqui tem que ser bem calculado e bem medido também. Essa aqui é a porta que eu tive que desmanchar ela, só peguei mesmo a tranca para poder usar na outra. Então, que nem vocês viram agora, fecha perfeitamente. Então é isso aí, gente, logo vou estar postando outro vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Fico por aqui, um abração a todos, fui!